Ah, vocês não conhecem essa. Mano, não. Essa a gente não conhece. Não cheguei a escutar. É isso? Tem alguma do Iron? Ou tem alguma tipo Black Total que você gosta? Ele falou que conhece o Californication. Alguma do Angra? Eu curti a Angra, mano. Qual do Angra? Angels e Demons. Por favor. Caralho! Mano, você não manja, eu manjo o. Não, mas conhece o solo? Não, essa eu não conheço. Essa eu não conheço. Tá, então fala outra aí. Um metal da hora, mano. Uma que é bem conhecida, todo mundo sabe. System of a Down. Você gosta dessa? Chopper Here. Então tá. Caralho! Você sabe? E Zóio, brilha. É isso, né? Caralho! Vai chegar, tá desafinado. Não, violão, Lucas não. É, acho que é isso. É essa mesmo. Caralho! Mas como começa? Tem que esperar o time, pai. Tem que esperar os pratos, caralho. Faz a bateria, Igão. Quem vai começar pra me lembrar? Começa, Júlio. Suído. Nossa, queimou o fone da galera. Muito 110 obrigado, tá, Zóio? Muito obrigado. Dá o copo. Caralho, mano. Só um pó de papo. Mas, ó, mas nem se eu tivesse... Eu sou o perito. Dedado MD, tá nessa vibe. Vira. Rolou, ô, Júlio, mas caralho, desde aquela hora... 110, mano, nem eu bati 110. Tá louco, simultâneos? É, exatamente. Exatamente, caralho, que moleque foda. Vira aí.